passa a chamar o item de número 7. Processo 48500.0037.17.17.2013. Regulamentação do artigo 2º do decreto 7.850 de 2012. Relator, diretor André Petroni da Nóbrega. Em 11 de setembro de 2012, foi editada a medida provisória 579, que dispõe sobre as concessões de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, sobre a redução dos encargos setoriais, sobre a modicidade tarifária e da outras providências. A medida, na sequência, foi convertida na Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013. O artigo 9º do Decreto 7.805, de 14 de setembro de 2012, decreto esse que regulamenta a medida provisória, define que a indenização do valor dos investimentos dos bens reversíveis, ainda não amortizados ou não depreciados, será calculada com base no valor novo de reposição, e considerará a depreciação e a amortização acumuladas a partir da data de entrada em operação da instalação até 31 de dezembro de 2012, em conformidade com os critérios do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico. Já o artigo 10º desse decreto estabelece que a definição do VNR será realizada pela Empresa de Pesquisa Energética, EPE, a partir das informações do projeto básico do empreendimento. E por meio da portaria interministerial 580, de 1º de novembro de 2012, que complementada pela portaria interministerial 602, também de 2012, o Ministério de Minas e Energia e o Ministério da Fazenda fixaram os valores das indenizações para as usinas hidrelétricas. O artigo 2º do decreto 7.850, que também regulamenta a medida provisória 579, determina que deverão ser submetidos à ANEEL até 31 de dezembro de 2013, portanto, final deste ano, na forma a ser definida por esta agência, as informações complementares, excetuado o projeto básico do empreendimento, necessárias para o cálculo da parcela de investimentos vinculados a bens reversíveis, realizados até 31 de dezembro de 2012, ainda não amortizados ou não depreciados dos empreendimentos de geração. Aqui significa um universo residual que o governo, então, na indenização, tratou dos ativos do projeto básico. Entretanto, o que está diferente do projeto básico pode ser apresentado à agência até 31 de dezembro de 2012. E caso não esteja amortizado, nós vamos tratar desses bens. Então, esse aqui é o universo que está sendo contemplado com esse regulamento. Em 15 de julho de 2013, fui designado por sorteio como relator do processo. E a Superintendência de Regulação do Serviço de Geração, a Concessão de Geração, a Fiscalização de Geração, a Gestão de Estudos Hidroenergéticos, todas em conjunto, por meio da Nota Técnica Conjunta 53, de 7 de agosto de 2013, apresentaram a proposta de critérios e procedimentos para cálculo da parcela de investimento vinculada a bens reversíveis para a geração de energia elétrica, não vinculados ao projeto básico do empreendimento, que estava vinculado ao projeto básico que já foi indenizado, bens esses que ainda não foram amortizados ou depreciados, bens que têm que ter afinidade com o que trata o artigo 2º do decreto 7.852/2012, E então, essas áreas técnicas, elas propuseram à diretoria a abertura de audiência pública por intercâmbio documental para o aprimoramento desta regra. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela abertura de audiência pública, nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/95. Trata-se do exame da proposta de regulação dos critérios e dos procedimentos para cálculo da parcela de investimentos vinculados a bens reversíveis para a geração de energia elétrica não associada ao projeto básico do empreendimento, conforme previsto no artigo 2º do decreto 7.850 de 2012. A lei número 12.783 de 2013, fruto da conversão da medida provisória 579, estabelece as condições para a renovação da concessão de geração alcançadas pelo artigo 19 da Lei 9074. E a Lei 12.783 impõe também que os investimentos
vinculados a bens reversíveis, ainda não amortizados ou não depreciados, sejam indenizados ou incorporados à tarifa. O Decreto 7.805 de 2012 fixa que o cálculo da indenização seja realizado com base no valor novo de reposição definido pela EPE. Ou seja, vai ser adotado aqui o mesmo VNR que foi adotado no cálculo dos ativos do projeto básico. Entretanto, aquilo que de fato foi construído e que não foi abrangido pelo projeto básico, agora tem-se a oportunidade de ser identificado, valorado pelo VNR, que então definido pela EPE, e a partir dessas informações vai ser calculado o valor da indenização complementar. Dessa maneira, os valores das indenizações calculadas foram estabelecidos pela portaria do Ministério de Minas e Energia e do Ministério da Fazenda, de número 580, complementada pela 602, isso que diz respeito ao projeto básico. Os investimentos relativos a bens reversíveis realizados após a implantação do empreendimento, que é o foco desse regulamento, ou seja, não vinculados ao projeto básico, não foram, portanto, ainda objeto de cálculo de indenização. Nos termos do Decreto 7.850 de 2012, as concessionárias de geração deverão submeter à ANEEL informações complementares necessárias para o cálculo da parcela dos investimentos vinculados a bens reversíveis, não vinculados ao projeto básico, ainda não amortizados ou não depreciados. Cabe, portanto, à ANEEL definir os critérios e procedimentos para o cálculo da indenização relativa a esses investimentos. Aqui, senhores diretores, a gente está tratando de um universo residual, porque o investimento mesmo de grande monta foi aquele do projeto básico. Entretanto, pode ter ocorrido alguma execução na construção da usina, que não foi abordada no projeto básico, e esse regulamento busca, então, identificar esse refinamento. Então, em termos de magnitude de números, o de grande magnitude é o que já foi feito, a indenização que já ocorreu, e agora nós vamos fazer um refinamento do processo para identificar aqueles ativos que não foram indenizados pelo fato de terem sido feitos após a execução do empreendimento e não estarem abrangidos no projeto básico. Por força do comando normativo, ou seja, da lei, a SRG, a SCG, a SFG e a SGH apresentaram, por meio da nota técnica 53, uma proposta de metodologia para cálculo, critérios e envio dos dados necessários para comprovação dos investimentos vinculados a bem reversível de geração, de que trata o artigo 2º do Decreto 7.850 de 2012. Destaca-se, conforme a proposta encaminhada pelas áreas técnicas, a metodologia de cálculo será aquela definida pela Lei 12.783 de 2013, tendo por base o VNR. O prazo limite para envio das informações à ANEEL será 31 de dezembro de 2013, conforme estabelecido no Decreto 7.850. As áreas técnicas propuseram que, em atenção às disposições do artigo 18 da Lei 9.427, e do artigo 36 da Lei 8.987, sejam considerados e aceitos como os bens reversíveis aqueles utilizados exclusiva e permanentemente para a produção de energia elétrica, cujos investimentos foram realizados com o objetivo de garantir a continuidade e a atualidade do serviço concedido. Então, qual que é o universo de bem que estamos tratando? São aqueles bens que não foram objeto do projeto básico, logo, não foram indenizados. Entretanto, esses bens eles têm que ser exclusiva e permanentemente dedicado à produção de energia elétrica e que esses investimentos para a realização desses bens eles foram feitos com o objetivo de garantir a continuidade e a atualidade do serviço concedido. Esse conceito ele não está sendo introduzido agora, esse conceito ele é decorrente da interpretação da Lei 9.427 e da Lei 8.987. Então, a gente pegou as disposições das duas leis e agrupou nesse regulamento. Para comprovação dos investimentos realizados, as áreas técnicas sugeriram que as concessionárias de geração interessadas submetam à ANEEL os estudos e os projetos relativos aos bens considerados como reversíveis. De novo, o que são esses bens que são considerados como reversíveis? São aqueles utilizados exclusiva e permanentemente para a produção de energia elétrica,
cujos investimentos foram realizados com o objetivo de garantir a continuidade e a atualidade do serviço concedido. Então, esse é o universo dos bens que estamos tratando. Então, quem encaminha os projetos desses bens? Os quantitativos de materiais, equipamentos hidromecânicos e eletromecânicos e de serviços no formato da OPE, é o Orçamento Padrão Eletrobras, que é amplamente praticado pelos geradores. Quem encaminha à agência os demonstrativos contábeis ou equivalentes que comprovem a data de entrada em operação para o cálculo da depreciação acumulada e que encaminhe também a documentação que comprove que os investimentos referem-se a bens reversíveis. Então, de posse dessa documentação, será possível realizar esse cálculo. Ademais, as áreas técnicas recomendaram que as concessionárias de geração apresentem laudo a ser elaborado por auditoria independente credenciada perante a ANEEL, atestando os quantitativos de materiais, equipamentos hidromecânicos e eletromecânicos dos serviços relativos aos bens considerados como reversíveis, antes da realização do pagamento dos valores apurados, o que poderá ser por indenização ou por reconhecimento na base tarifária a critério do poder concedente. Então, o que está colocando aqui, senhores diretores, é que esses geradores que identificaram esses investimentos, então, que eles apresentem à ANEEL até 31 de dezembro de 2013 todos os documentos, projeto, demonstrativo contábil que nos permita valorar esse investimento. E nós vamos, aqui está procedendo o cálculo, e em paralelo, em ação concomitante, contrate uma auditoria independente credenciada da ANEEL para que essa auditoria ateste também os quantitativos de materiais, equipamentos que foram apresentados na agência. São atividades que ocorrem em paralelo e que, antes do pagamento da indenização para esses geradores, que ela pode ser de duas maneiras, ou seja, ou vai ser um pagamento por indenização ou então um reconhecimento na base tarifária, antes que isso ocorra, ou seja, que o Estado pague esses geradores, que esse laudo da auditoria independente esteja aqui apresentado à agência, até para trazer também mais robustez à instrução do processo. Por considerar que os comandos legais a serem regulados são específicos e a norma proposta é objetiva, as áreas técnicas argumentam que não seria necessária a prévia realização da análise de impacto regulatório conforme autoriza o parágrafo único do artigo 5º da Resolução Normativa 540, de 12 de março de 2013. Aqui é um fato novo para o colegiado, que nós editamos a norma de análise de impacto regulatório, que coloca um prazo de adaptação, e esse prazo parece que venceu ontem. Então, agora, toda proposta de norma que venha para o colegiado, ela tem que ser acompanhada da análise de impacto regulatório. Isso diante de uma exigência da nossa resolução. Então, diante o que se argumenta aqui é que não foi feita essa análise, porque é uma questão objetiva, e logo, para esse regulamento em particular, ela pode ser dispensada. E, por fim, observa-se que o prazo limite para a submissão das informações, ou seja, 31 de dezembro de 2013, foi estabelecido por decreto e, portanto, não pode ser postergado por ato dessa agência. Há necessidade de se conferir celeridade ao processo de aprovação da norma, de forma que os agentes setoriais disponham de tempo hábil para preparar a documentação a ser protocolizada na ANEEL. A gente vai abrir a audiência pública, mas nada impede que os agentes já possam ir tomando as providências necessárias. Está, como já falei, de forma objetiva aqui colocados os documentos que têm que ser apresentados. Vamos discutir aqui num período de 30 dias, até com a previsão de uma sessão presencial, mas nada impede que esse trabalho já possa ser feito diante da sinalização que está sendo dada. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.00.37.17.2013.21, voto pela abertura de audiência pública de 14 de agosto a 13 de setembro de 2013, com sessão presencial em Brasília, no dia 6 de setembro de 2013, para aprimoramento da proposta de regulação do artigo 2º do Decreto 7.850, de 30 de novembro de 2012. 6 de setembro é uma sexta-feira, isso aí vai ser depois colocado no aviso de audiência pública, mas a gente pretende realizar a sessão presencial aqui na sede da ANEEL a partir das 9 horas da manhã da sexta-feira, dia 6 de setembro de 2013. É o voto.
em discussão. Bem, como comentou o doutor André, de fato, aqui a expectativa é que, em relação àquele valor que foi apurado no que diz respeito ao projeto básico, talvez não seja um valor tão representativo, mas ele deve ter um varejo muito grande e alcança um período muito longo, porque tem usinas aqui que foram objeto de renovação das concessões, que tem um prazo de concessão muito extenso. Então, certamente vai dar uma trabalheira grande para as empresas para reunir essas informações. Daí eu acho oportuno o comentário que o doutor André fez, que claro que a norma está sendo aqui aberta à audiência pública, ela será ainda discutida no âmbito da audiência e certamente será aprimorada em relação à proposta, mas a minha sugestão é, em reforço ao que o André já colocou, que as empresas já trabalhem no sentido de buscar, enfim, organizar essas informações, essa documentação, para que tenha condições de atender o prazo que já está sinalizado lá pelo próprio decreto de 31 de dezembro. É claro que a ANEEL demorou um pouco a abrir essa audiência, mais do que seria o nosso desejo, mas por razões aqui de ordem prática, nós não conseguimos abrir audiência com antecedência maior. Então, também o período de audiência, o doutor André propõe 30 dias, eu acho que é importante esse prazo, porque é um assunto relevante, sem dúvida nenhuma, para as empresas, e uma discussão ampla, que não é simples pontuar como apurar esse valor que será objeto de indenização. É um trabalho grande, eu diria, tanto de conceituar e definir a norma, como depois de executar essa norma, né? Então, realmente é relevante que as empresas já se preparam, já vão trabalhando no sentido de organizar essas informações para permitir o atendimento daquele prazo, né? Hein, Romeu, acho que o grande desafio que a agência vai ter na execução desse regulamento seria identificar esses bens. Pelo seguinte, o universo está claro, são os bens reversíveis. E quais são esses bens reversíveis? De acordo com a lei, isso aqui não está facultado à agência, a lei define que bens reversíveis são aqueles utilizados exclusiva e permanentemente para a produção de energia elétrica e que eles existem com o objetivo de garantir a continuidade e atualidade do serviço concedido. Então, o grande desafio na operacionalização desse trabalho será a discussão de o que, vai ser enquadrado ou não, o que, atende ou não atende a produção de energia elétrica, aquele investimento que atende ou não a continuidade e a atualidade do serviço concedido. É verdade, eu diria que aqui é um grande trabalho. As empresas sabem disso, consultar informações aí de 30, 40, 50 anos e buscar essas informações, a data que entrou em operação, não é um trabalho pequeno. Mas, enfim, é uma forma de garantir o direito da empresa de fazer jus à indenização daqueles ativos que não estão contemplados lá no projeto básico. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela abertura da audiência pública no período de 14 de agosto a 13 de setembro de 2013, com reunião presencial a ser realizada em Brasília no dia 6 de setembro de 2013, para aprimoramento da proposta de regulação do artigo 2º do Decreto 7.850, de 30 de novembro de 2012. Próximo item.